sure it takes its precious time, but it's got rights, and so have I. Oi pessoal, tudo bem? Fazer um vídeo muito legal, é pudim de caneca, vamos lá? Primeiro é ovo, primeiro é leite condensado, açúcar e água. A gente primeiro tem que começar pela calda do pudim, que é açúcar e água. Não, filha, não é esse, açúcar e água. Ai, que Isso, põe lá na caneca, despeja. É 1 colher de sopa de água e 1 colher de açúcar. Mas sopa é feito. Eu quero sair? Tá bom, filha. Tá. Agora mistura os dois, Misturando, a água e o açúcar. Misturando. Misturou, agora ele vai pro micro-ondas por 30 segundos. Mexe um pouquinho, mais 30 segundos. E vê se ficou um caramelo. Caso não ficou, tem que colocar mais 30 segundos. É ir olhando e adaptando conforme o micro-ondas de cada um. Agora, olha que ficou. Depois do tempo no micro-ondas, olha como ficou. Ficou bem um caramelo. A gente passou em volta da xícara. Só ir torcendo a xícara assim, para ela ir correto. Ok, o caramelo está pronto, está na xícara. Agora vamos colocar no pote de vidro. Isso. Agora a gente vai fazer o pudim. Vamos primeiro colocar o... Primeiro ovo. Isso. Despeja aí. Despeja. Vira, pode virar. Isso. É um ovo. 8 colheres de leite. Sim. Colocar muito. Cuida para não virar. E 8 colheres de leite condensado. É leite condensado. Gente, sempre é bom pudim. Muito bom o pudim, né? Isso, ajuda com a colher, filha, para tirar o restinho. Tá bom, agora mexe, mistura bem ali dentro. Mistura. Só misturar bem. Mexe, mexe, mexe. Depois de bem misturado, é só colocar na caneca. Agora, olha, colocamos na xícara. E agora vai pro micro-ondas por 1 minuto e 50. Voltamos já já. Agora, olha que ficou. Vamos mostrar como ficou. Tá gelado. Ficou 1 minuto e 50 no micro. Deixei esfriar um pouquinho e foi pro freezer mais uns 15 minutos para esfriar um pouquinho. A gente vai desenformar agora. Olha que ficou. Olha como ficou o pudim. E agora, olha que ficou. Já olharam? Agora nós vamos comer. Vamos ver se ficou bom. Vou experimentar. Ficou bom? Ficou. Comer mais. Dá seu like, aperta o sininho para ver notificações. Beijo.
Tchau! Nham, nham, nham. Ficou pronto, pai! It sure takes its precious time, but it's got right, so have I.